Olá, meus irmãos e irmãs de Urântia. Hoje vou trazer mais um vídeo com relação àquelas confirmações da veracidade do livro de Urântia. Já falamos sobre o DNA Neandertal, já falamos sobre florestas na Groenlândia e hoje vai ser sobre a descoberta em 2012, se não me engano, dos dois sóis, planetas que fazem sua órbita ao redor de dois sóis que ficam girando em torno de si mesmos. Ficam ali um ao redor do outro ali, girando em si mesmo, ok? O livro de Urântia já fala sobre isso desde 1940 e os cientistas descobriram isso somente agora, em 2012. Vamos acompanhar comigo aqui a matéria que está aqui, ó, no UOL. Você pode observar, ó, na Folha de São Paulo, né? Folha UOL. Uma matéria do dia 12 de janeiro de 2012, Folha de São Paulo, como vocês estão vendo aqui, onde o título diz: planetas com dois sóis, como em Guerra nas Estrelas, podem ser bem comuns. Vamos para a matéria. Matéria de Giuliana Miranda, de São Paulo. Quando George Lucas instalou Luke Skywalker, protagonista do seu Guerra nas Estrelas, em um planeta que orbitava dois sóis, esse tipo de mundo parecia confinado à ficção. Mais de 30 anos depois, cientistas já provaram que planetas assim são reais. E agora propõem que eles sejam comuns. O telescópio espacial Kepler, da NASA, descobriu dois novos planetas que, como o ficcional Tatooine, orbitam duas estrelas. E eles nem ficam em uma galáxia muito distante. Batizado de Kepler-34b e Kepler-35b, ambos estão bem aqui na nossa Via Láctea, na constelação de Cisne. Aí você vem e comenta comigo: ah, mas Malvoria, pode ter pessoas, astrônomos lá do passado, que deduziram que isso poderia ser verídico e colocaram no livro de Urântia. Vamos ler agora o que está escrito no livro de Urântia para você ver se a explicação é de uma pessoa curiosa ou de um ser que tinha certeza do que estava falando. Acompanhe aqui comigo, por favor. Ó, vocês estão vendo aqui, essa página é da página urântia.org, a página oficial do livro de Urântia, urântia.org. Quando atingem menos do que um décimo do vosso Sol, tais esferas ígneas rapidamente contraem-se, condensam-se e resfriam-se. Quando os sóis atingem o tamanho de 30 vezes do vosso Sol, ou melhor, tendo 30 vezes o seu conteúdo global de matéria real, os sóis prontamente cindem-se em dois corpos separados, seja tornando-se centro de novos sistemas, seja permanecendo cada um na gravidade do outro e girando em torno de um centro comum, como um tipo de estrela dupla. Não estou aqui dizendo que é verdade, é só uma especulação pessoal. Só que você para analisar os filmes que George Lucas e até Steven Spielberg faz, e você vê certas semelhanças em alguns detalhes que constam no livro de Urântia. Fica aí mais essa curiosidade para você. Aliás, nem curiosidade, né? Mas esse fato confirmado da veracidade do livro de Urântia. Se eu estou errado, se o livro de Urântia está errado, me comprove ao contrário. Porque até então, eu só vejo várias e várias veracidades confirmadas que agora cientistas estão descobrindo, maravilhados, e o livro de Urântia trazia muito bem explicado desde o ano de 1940. Ok, pessoal? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo.